Chicão, Montanha Russa, meu ídolo, faz Jorge, limpa, não deixa esse sono dominar, força meu herói. Boa, fui, ah, oito, nove, dez, vitória de Jorge Limpo. Fora daqui, montanha suja. Recebeu sua lição. Na saída do espetáculo, vestiário. Puxa, o público vibrou hoje. É, montanha suja. Eles levam a sério nossas lutas. Sério demais pro meu gosto. Ginásio. E sou vaiado por onde passo. E eu cercado por uma legião de fãs. Também quero um autógrafo. Então até a próxima luta. Chato ser o vilão. Sem fãs, sem pedido de autógrafo, nem nada. Não vou pagar sorvete nenhum. Vai pagar, sim. Aposta é aposta. O juiz contou depressa demais. O Montanha Suja ia ganhar. Ia, mas não ganhou. Esperem um pouco, garotos. Por que vocês estão brigando? Montanha Suja. Meu ídolo. Puxa, você é o primeiro fã que encontra. Conta pra ele como o juiz trapaceou na luta de hoje. Não quero saber, só quero o sorvete. Que sorvete? Apostei um sorvete em você. Pra mim, você foi o vencedor. Moral. Isso não muda o resultado da luta. Vamos, eu pago o sorvete. Viu só? Montanha Suja é um boa praça. Até tô vendo um chafariz nele. Duvido que aquele Jorge Limpo pague sorvete pra alguém. Quer apostar? Ô, crianças, deixem disso. Banco. Bam, bam, bam. Pinote. Hehe. Esse trabalho rendeu. Sai da frente, gordos. Estamos com pressa. Parte, parte. Oh. Puxa, ele ganhou dos dois de uma vez. E nem puxou os cabelos. É. O Montanha Suja prendeu os bandidos desarmados. Uau, que furo. Vai, Montanha, um sorriso pra imprensa. Como você se sente, Montanha? Depois que essa notícia se espalhar, você vai ser aclamado como herói. Então, eu vou poder passar pro time dos limpos? Não vai dar outra. Na minha reportagem já vou batizar você de Montanha Limpa. Puxa, toda a vida eu quis ser mocinho. Ser aplaudido cercado de fãs. Dar autógrafos. Mas como eu sou gordo e feio, acharam que eu tenho cara de vilão e... Isso é coisa do passado, Montanha Limpa. Vamos falar com seu empresário. Ele mesmo vai querer a sua mudança. Que bacana. É, Cascão, você vai ter que arranjar outro ídolo. Que nada, confio no Montanha, ele não vai me deixar na mão. Ele só tava fazendo média com o repórter. Um jeitinho pra ganhar publicidade. Você vai ver, na próxima luta,
ele vai ficar mais sujo que antes. E na luta seguinte, tá todo mundo dizendo que Montanha Suja virou limpo mesmo. Ô, Cebolinha, já disse mil vezes, é tudo truque da montanha. Assim que começar a luta, o Montanha vai começar a usar todos aqueles golpes sujos e... Tem... Vai nele, Montanha. Puxa o cabelo dele. Olha, o Montanha está dando uma tesoura voadora. Isso é marca registrada dos limpos. E agora não atacou o cara quando ele segurou as cordas. É outro lutador mesmo. Força, Montanha Suja. Esqueceu, cara. Agora é Montanha Limpa. Viva o Montanha Limpa. Vai, Montanha Limpa. Força, você é nosso herói. Epa, que negócio é esse? Saiu. O Montanha tá segurando o nariz do outro. E agora tá mordendo. O Montanha teve uma recaída. Que golpes mais sujos. Isso é o que você merece, Montanha. Sujo. Forte. 8, 9, 10. Vitória do maravilhoso Hércules. Fora, Montanha Suja. E eu quase acreditei que ele havia mudado. Mais tarde no vestiário. Você tá aí, Cascão? Procurei você por toda a pauta. Não entendo. Você está todo chateado. Devia estar pulando de alegria. Afinal, o Montanha continua sendo o mais sujo dos lutadores. É, segundo. Mas ninguém é perfeito. Enfim. Mais árvores.
não vejo mais. Oi, cara. O que você está fazendo aqui na minha estalinha? Oi, tem um recado do Bubu. Ué, e cadê ele? Ele está numa clínica de repouso e nunca poderá aparecer por aqui. Yuppie, viva! Finalmente vou poder trabalhar sossegado. Alô, vovó. Oi, você deve ser o Bito. Meu tio fala muito em você. Ué, mas quem é você? Eu sou o Bulinho, sobrinho do vovô. Vim morar com o tio, mas ele precisou ficar doente. E pediu pra você tomar conta de mim. Mas eu estou trabalhando. Eu sou bonzinho, não incomodo. Tá bem, tá bem. Então fique quietinho no canto da história. Bem, deixa eu ver onde eu estava. Ali, conversando com a carta. Pode me dizer o que você tá fazendo? Uau, só queria ajudar. Uau, fazer o fundo musical. Uau, deixar a história mais alegre. Tá bem, mas isso não é motivo pra chorar. É, que eu não quero levar pontapés. Mas quem disse que eu vou dar pontapés em você? Meu time, ele disse que quando você ficar bravo, manda ele dizer tchau pra vovó e pro bicho. Que é isso, papai? Nunca bateria numa criança. Nem se ela cantasse, respirasse, me representasse. Vou poder fazer o que quiser, que o Bidu não vai me expulsar daqui. Ai, ai, ai. Olha o Julieta, tome, tome. Agora eu sei o que eu vou fazer. Bem, bem, ei, carta. Já sei, Bidu. A clínica de repouso fica na rua 7, número 12. Daí eu disse, tchau mamãe do Bubu, e vim pra cá. Cebolinha, hein? Uma voltinha. Ô, Cebolinha, deixa eu dar uma volta. Uma volta depois. Cascão, deixa eu dar uma voltinha. Ô, Mônica, deixa eu dar uma volta. Deixa eu dar uma voltinha, Magali. Oba, vou dar uma volta. Eu também quero dar uma voltinha. Algumas voltinhas depois. Pronto, Cebolinha, aqui está a sua bicicleta. Até que enfim, posso andar sossegado.
Fresh Tom. Cascão e Bubu. Alô, mamãe? Ué, Bubu, o que você está fazendo aqui? Você não está programado para esta historinha. Parabéns, Cascão. Você merece. Finalmente uma revistinha só para você. Não tem coisa pior que ficar na sombra dos outros, com os outros lembrando que são donos da historinha. Ora, a Mônica e o Cebolinha nunca fizeram assim. É, mas o Bidu faz isso sempre comigo. Mal entro na historinha e pronto, o Bidu já fica histérico. Fica gritando que a historinha é só dele. Que eu tenho que dar o fora. Sabe, Bubu, falando em dar o fora, queria lhe dizer uma coisa. Tô cheio de serviço e com você aqui. Ó. O que foi, Bubu? Alguma coisa errada? Você está me mandando embora. Nunca pensei que você seria capaz de fazer uma coisa dessas. É sempre assim. Só porque ganhou uma revistinha, esquece os amigos. Desculpe, Bubu, mas é que foi programada uma história totalmente diferente desta. Mas você é o dono da historinha. Pode fazer o que quiser. Tem os editores. Fale com eles, Cascão. Quebre o meu galho. Arranje uma boquinha pra mim. Tá bem, vou falar com eles. O Cascão é mesmo fácil de comprar. Com um pouco mais de papo, fico com a metade do gibi. Bem, é bobagem ficar desperdiçando a historinha. Vou aproveitar para mostrar o meu talento. Em homenagem à revistinha, minha imitação mais sensacional. Ai! Socorro, quem colocou esta torneira na minha historinha? E agora? Ainda pego esse Cebolinha, onde já se viu, me chamar de baixinha gorducha. E agora minha imitação de Magali. Nhão, nhão, nhão. Preciso falar com você. Opa, ganhei uma historinha só pra mim? Não, não. Os editores não gostaram da sua apresentação. Como não? Disseram que você só sabe imitar. E que preferem contratar os originais. Eles devem estar mal-humorados e descarregaram a bronca em mim, pois fique sabendo que vou ficar sentado aqui. Quero ver o que você vai fazer para me tirar da historinha.
depois eu é que sou imitador. Tchau, mamãe. Fim. Pra mim. Vai ver que ela não sabe jogar futebol. Engraçadinho. Olha aqui com uma baita paixão reprimida. E você brincando. Desculpe, eu não queria. Tudo bem, já brincou mesmo? Quem é ela, hein? Veja. Lá vai ela. Não é a coisinha mais linda do mundo? Pena que ela não ligue pra mim. Vai ver que ela não tem telefone. Ei, espere aí. Acho que sei como você pode ganhar ela. Numa rifa? Não, venha comigo. Coisinhas aqui no meu túmulo que vão servir. Um terno? É, eu usava muito quando era vivo. Acho que serve pra você. Puxa, serviu como uma lua. E agora, o toque final. Ô, Penadinho, pra que essas flores? Ela tá ainda viva. Eu sei, mas é que as garotas adoram receber flores. Aposto que, quando ela vir você assim, não vai resistir. Agora vá logo, que já está anoitecendo. Oh, não, a lua cheia. Puxa, Penadinho, obrigado. Não sei o que fazer sem você. Sim. Esta mesa curtiu. Limpei há 3 minutos e já está cheia de pó. Lustrinho, você está imundo. Vamos ter que lavá-lo 4 vezes por dia, em vez de 3. Está cheio de poeira. Quem sabe se eu fechar a janela? Ai! O que foi, Clotilde? Alguns mosquitinhos aprontou na janela? Eu vi, Clotilde, eu vi. Mas aquela janela está limpinha. Estou falando daquele.
E horror, primeiro, antes de dar um ano de recital de paixão. Também vejo que muita gente já tentou isso, e até agora nada. Não pode ser. Tem de difícil dar um banho em uma criança. Sei lá. Mana, pegue um balde cheio de água e sabão. Estou sentindo aquele menino voltar. Agora, jogue a água pela janela. É pra já. Eu só como foi fácil, depois disso deve estar limpinho. Pá. Ué, desapareceu. Vai ver que ele era só sujeira. Ei, dona, mas cuidado com essa água, tá? Puxa, acabou um buraco. Continua sujinho como antes. É, me parece mesmo, não está fácil. Deixa comigo. Viagem. E hora pra acabar a água. Além de tudo, ele tem uma sorte. Vamos ter que rolar algo mais criativo. Tive uma ideia. Conta o que é, como entrar, vai dar um pouco de trabalho. E deu, mas tá prontinho. Agora vamos ver se ela funciona. E tá dentro. Ali deu certo. Ótimo, agora é só trazer o cascão de verdade. E fazer ele sentar nessa cadeira. Dali a pouco, Cascão, você tem que desculpar a minha irmãzinha. Não sei como ela foi jogar aquela água sem olhar. Ora, dona, não foi nada. Você tem que dizer isso a ela. Tadinha da Camila. Está com um peso na consciência. Vamos até minha casa. A Camila sabe fazer cada sorvete de todos os sabores possíveis. Surpresa, Camila. Olha só quem veio tomar nosso sorvete. Jasco. Por onde ele passa, fica poeirinha. Calma, mana. É por pouco tempo. Aqui estão os seus sorvetes. Uau. Todo tipo, chocolate, abacaxi, melão. Por favor, sente-se nessa cadeira. Prefiro ficar de pé. Senta lá, só um pouquinho. De pé eu como mais rápido. Ele pega, faz mal. É que eu não gosto de bobear. De repente a Magali aparece. A Magali não vai aparecer. Epa. Uma delícia. Este de melão está melhor ainda. É só dar um puxãozinho. Puxa, nunca tomei tanto sorvete. É uma telinha mais linda. Você não pode ir embora. Você tem que sentar na cadeira. É. Temos mais um sorvete surpresa pra você. Não, obrigado, estou satisfeito. E vocês merecem aquele abração pelos melhores sorvetes que provei. Da próxima vez que eu voltar, posso trazer a turma? É minha vez, às 3 horas que você está aí. Só mais um pouquinho, depois daquele abraço. Só mais uns 20 banhos. Sim.
Cascão.